Olá pessoal, sou Fabrício SB, trazendo mais um vídeo para vocês. Pessoal, encontrei essa outra casa completamente abandonada. Olha só que garagem top, pessoal. Ó, a entrada do portão é aqui, ó. Aqui tá meu carro. E essa casa show. Ela faz um L, ó. Ainda bem que aqui não tem marimbondo. Eu tô cansado de chegar numa casa e ser expulso pelos bichinhos. A casa, pessoal, já vou entrar nessa casa. Olha só que casa top. Uma casa aqui abandonada em Campos dos Goytacazes. Casa bem antiga, tinha assoalho. Ficava a 20 centímetros do chão, mas o pessoal preferia botar assoalho porque fazer uma cimentação. Aqui tem a parte dos fundos. Deixa eu ver se eu passar aqui para dar uma olhadinha no terreno todo. Aqui eu acho que tem uma fossa. Será que ela me aguenta passar aqui? Passei. Aqui, pessoal, olha só como é que o mato tomou conta. Caraca, olha só a varanda aqui no fundo. Olha, casa top, hein? Cheio de teia de aranha. Não tem marimbondo da aranha. Aqui tem um banheirinho cá de fora. Mas já vou entrar nela. Quero entrar pela frente. Deixa eu dar uma olhada no terreno. Ó, tem uma construção ali, ó. Do lado. E aqui tá o terreno, pessoal. Tinha duas entradas. Tinha uma entrada lá na varanda e tem entrada aqui, ó. Ah, é outra garagem. E aqui também tá abandonado também, pessoal, ó. Eu não sei o que que é isso. Isso aqui eu acho que é uma escola. Não tá nada aberto. Pelo menos não que eu estou enxergando. Tem uma mesa lá de fora ali. Acho que tem uma mangueira lá. Olha, o terreno, o quintal tá tudo cheio de mato. Isso aqui tá parecendo, sabe o que? Uma colégio ou uma creche, alguma coisa, mas tá abandonado. Porque tá tudo tomado de mato. Mas não tô vendo nada aberto. Aqui, pessoal, ó. Andaram vindo, cortaram uns galhos aqui. Aqui era uma garagem. Aqui, acho que é um galinheiro. Era um galinheiro. Ah, era. Era um galinheirozinho, porque tinha uma telinha ali, ó. Tem uns pedaços de tela ali. Tem uns pedacinhos de tela ali. Aqui era um galinheirozinho. Eu acho. Ou um viveiro de pássaro, por exemplo. E aqui atrás tem outra coisa ali, ó. Vamos olhar o que tem ali. Aqui, pessoal, como tinha uma telinha de plástico. Então acho que ou era um galinheiro ou era um viveiro de pássaro de... Sei lá. Os pássaros diversos. E aqui outra. Aqui eu já acredito que era um canil. Aqui tem outra passagem pra lá. Aqui eu já acredito que é um canil. Não tinha a tela ali. Ou tinha. Sei lá, tem um negócio, um monte de prego aqui, ó. De repente tinha. De repente era dois. De repente tinha lá e tinha cá. Mas vamos lá pra casa. Quintal muito grande, muito cheio de árvores. Mas nenhuma delas é frutífera. A não ser essa aqui, ó. Essa aqui é pé de cajá. Agora tirando ela. O resto é tudo. Tudo árvore que nasceu. Aqui tem uma grande árvore também, ó, que era cajá também. Aqui tinha uma caixa d'água aqui que sumiu. Fizeram mágica dela. Essa turma, vai, parece a turma
bota Mr. M no chinelo. Eles fazem desaparecer as coisas com muita facilidade. Olha, o local lá tem um ar-condicionado ali, ó. Só tá fechado. Provavelmente tem alguém tomando conta. Eles são só relaxados. Aqui janelinha, só pessoal, janelinha top. Janelinha bem antiga, estão três janelinhas lá de fora. Aqui é a porta de entrada. Licença. Aqui já caiu tudo, ó. A casa era bem feitinha, rapaz, mas a madeira não aguentou, né? Um tempo sem ninguém para fazer manutenção. Cara, é arriscado daqui, né? Pode cair alguma coisa na minha cabeça, mas a gente que é explorador, eu só fico bolado é com marimbondo. Aqui, olha esse quartinho, esse aqui é um quarto. Eu cheguei até a achar que tinha saído para lá, mas não tem. Aqui tem um, era um lustra que tinha uma, acredito que tinha um forro aqui para não parecer a telha, e tinha esse lustre aqui, ó, que pegava lá em cima. Rapaz, tá caindo. Aqui é um quartinho com assoalho, já caiu. E aqui eu acho que é a sala. E ali, ó, já vai para os outros cômodos. Tem outra porta aqui. Já posso vir por aqui. Ó, aqui dando continuidade, aquela sala. Aqui já, eu acredito que seja uma copa, por exemplo. E aqui mais outro quartinho. Os quartos daqui estão muito pequenos. Então, o quarto casal na frente lá dava uma cama e muito mal uma penteadeira, como diz antigamente, ou uma cômoda, muito mal. E aqui, não sei, aqui é uma salinha, essa ali é uma copa, sei lá, aqui pode ser a copa aqui, ali é outra sala, sei lá. Aqui é outro quarto, né? Um outro quartinho. Esse quarto aqui parece um pouco maior. São três quartos. Janelinha top. Janelinha top, ó. Gostei da janelinha. Isso aqui é uma relíquia, cara. Tirar uma janela dessa aqui, dá uma reformada. Quem tem de madeira, dá uma reformada nela e botar ela numa casa. Numa casa toda restaurada, bonitinha, porra. Ia ficar top, gostei da janela. Um modelo que não se tem mais. Infelizmente as pessoas não dão valor a essas casas antigas. Eles têm uma verdadeira relíquia em suas mãos, mas eles abandonam tudo. Nossa, aqui tá legal, ó. Aqui é a cozinha, aqui tá legal. Aqui eu acho que era uma dispensa. Aqui tá uns carvão aqui, ó, pessoal. Será que vai fazer churrasco aqui? Fazer uma lenhazinha, não sei. Essa casa aqui tá parecendo, tá muito tempo abandonada, e tem pessoas aqui vindo pra cá pra fazer um turismo. Assim como eu. Aqui tá uma básculazinha. E aqui é a pia. Deixa eu ligar a lanterna, acho que tá escuro. Aqui é a piazinha da cozinha. Acredito eu que aqui era uma cozinha. Aqui tem um vinho, ó. Galioto e outro vodka. Aqui tem uns lixos, tem uma bolsinha. Não sei se tem dinheiro, não. Bolsinha de mulher. Não tem nada, não. Mas aí pode encontrar algum documento. Aqui tem uma bolsa também.
E aqui o banheirinho, é o único banheiro da casa. Eu fui numa casa aí que tinha 5 banheiros. 4 ou 5. Tinha banheiro demais. Aqui já tem 3 quartos, quer dizer, a pessoa pra poder vir no banheiro tem que esperar o outro sair. Ah não, tem outro banheiro ali, ó. Tô falando demais, tá vendo? Tô falando demais. Aqui já é uma areazinha. Olha quem tá aqui, ó. Gafanhoto. O calor desse tá debaixo da telha. Tá cozinhando, ó, meu bichinho. E aí, bichinho? E aí, bichinho? Vai. Sai daí, vai cozinhar. Essa telha de amianto aí, cozinha. Vai virar churrasco. Aqui outro banheirinho. Pequenina, mas que é lugar no lado aperta. Cheio de lixo ali. Aqui tinha um vaso, tem um lavatóriozinho, um vasinho e um chuveirinho, tranquilo. Dá pra sair do sufoco. Tem esse corredor aqui, não sei pra quê. Será que deixaram aqui esse corredor de sacanagem pras crianças brincarem de pique-esconde? Só serve pra isso, né? Corredor aqui não serve pra nada. Podia juntar daqui e fazer um banheiro maior. Sei lá. Casinha top, pessoal. O que vocês acharam da casa? Toda de verdinha. Olha que pintaram de verde, branco. Já a parte daqui, a parte da frente, a cor padrão da casa é marrom. Pelo menos na frente da casa é marrom. Um biquinho de torneira. A casa aqui toda de telha francesa. Rapaz, tem umas telhas ali caindo. E eu passei ali, cara. Pessoal, se inscreva no canal aí. Se quem puder aí ajudar o canal. Quem é novo no canal aí. É só clicar esse botão embaixo aí. Um botão vermelho chamado inscreva-se. Dá uma ajuda no canal. Se inscreva no canal. E não esqueça, quem estiver assistindo o vídeo, não esqueça de deixar o seu like. Que isso aí ajuda para o YouTube tá indicando esse vídeo para mais pessoas. Para poder as pessoas chegarem no canal e se inscrever para dar uma moral. A Cláudia hoje não quis vir. Ficou em casa trabalhando. Fazendo almoço. Já é meio-dia já. Daqui a pouco chegar em casa tem um almoço pronto. Claudinha top. Um beijo aí, Claudinha. Se você estiver assistindo esse vídeo, um beijo no seu coração. Olha só, nasceu uma árvore dentro de casa. Olha a bichinha lá em cima. É a vizinha sem vergonha, mas... A vizinha de madeira mole. Um facão, uma facão usada só já derruba ela, mas já mostra o tempo que essa casa tá abandonada. Quanto tempo leva para uma árvorezinha dessa chegar a 6 metros de altura? Eu acho que tá 5 ou 6 já. Demora alguns anos. E aqui tem uma redezinha aqui, ó. Quer dizer, gancho de rede. Colado lá naquela de lá. Pessoal, aqui vivia mal não. Casinha top. Talvez a gente fique especulando. Não sei da história da casa, a gente fica especulando. Por que uma casazinha dessa aqui tá abandonada? Geralmente os donos morrem, fica para filho. Filho não dá valor às coisas dos pais, quer mais dinheiro, então essa casa aqui deve estar, provavelmente está tentando vender até hoje. Não parece comprador e também não quer gastar na casa, aí a casa fica assim, ó. Mas provavelmente daqui a pouco vão vender só o terreno. Quer dizer, hoje só vão vender o terreno, que a casa, coitada, não presta mais. Pessoal, eu vou encerrar o vídeo aqui. Então, só para reforçar, se inscreva no canal, deixa seu like, comente o que vocês acharam. E fica todos em paz. Eu vou até ali onde tá a Claudinha para almoçar. Fui.